E aí, pessoal? Agora a gente está aqui com o Ricardo Jorge, que é o cara que hoje em dia está no comando, digamos assim, da oficina. Vocês já viram aí que anteriormente a gente já falou com o cara que idealizou o projeto, o Sr. Jesuíno. E agora a gente vai falar com ele para saber como é, depois que ele assumiu aí esse projeto, como é que está hoje em dia, quais são as novas ideias, os novos projetos, o que eles andam aprontando lá na oficina, né? Mas primeiro, como de praxe, eu queria agradecer a oportunidade de poder conversar aqui, a gente no espaço mais reservado, para trocar uma ideia rapidinho e saber primeiramente como foi assim, a transição do professor Jesuíno para que você pudesse dar início e assumisse, digamos assim, a oficina de quadrinhos. Foi uma transição bem longa, né? Porque o Jesuíno se aposentou por volta do ano 2000. Nós tivemos aí uns 3, 4 anos sem atividades da oficina, né? Porque assim, se tinha oficina com um projeto já encerrado com a aposentadoria do Jesuíno, né? E aí um grupo de 4 alunos do curso de comunicação, da publicidade, do jornalismo, esse grupo de alunos me procurou, perguntou se eu tinha interesse em reativar a oficina de quadrinhos. Sabia que eu gostava de quadrinhos, eu não era pesquisador, nem era quadrinista, mas falei, não, pode, é um projeto bacana, um projeto que tem história e é interessante que esse projeto consiga se manter, tá? A grande diferença é que na época do Jesus, como deve ter comentado, eles tinham um laboratório com prancheta, tinha todo o material para o pessoal poder produzir material em quadrinhos. Quando a gente não tinha esse espaço, a gente acabou optando por, vamos tentar fazer com que os encontros da oficina funcionem como aulas sobre algumas questões centrais dos quadrinhos, e que o pessoal possa praticar depois ao final da aula, mas aí os tempos acabavam ficando curtos, ou para a aula, ou para o exercício prático. O tempo de duração da oficina também era curto e a sala nem sempre era adequada para o pessoal fazer o exercício, então a gente acabou deixando o pessoal para fazer o exercício em casa. Tá? Então, essas são algumas das diferenças que tem da oficina do professor Geraldo Jesuíno para, vamos dizer, para essa segunda fase da oficina. Eu tenho uma curiosidade assim, você falou que agora despertou mais nisso, falou que não é quadrinista e pelo que já falaram também era aspirante a músico. O que foi que fez assim, primeiro, o pessoal procurá-lo para poder dar continuidade a esse projeto? E o que foi que lhe fez também mudar de praticamente assim de rumo, né? Deixar a música para assumir um projeto como esse, que hoje, queira ou não queira, é referência na cidade. Quando me procuraram, eu era professor de uma disciplina no curso de comunicação, no qual os alunos tinham que ter uma ideia para desenvolver um projeto de pesquisa, um projeto de monografia. E como o pessoal era muito amarrado, eu levava uns bonecos de ação, super-heróis, leve aí para vá brincando, que às vezes você, desconcentrando, né, tira o foco daquela ideia fixa, né? Você começa a fazer uma outra coisa, então o inconsciente vai trabalhando com você, você nem percebe, e geralmente uma parte dos alunos, professor, tive uma ideia, não sei o quê. Então eu dava esses bonecos na minha mochila de professor, esses alunos me viram, deduziram, né, ele anda com bonecos de ação, ele deve gostar dos gibis, dos tais bonecos de ação, Batman, Homem-Aranha, Hulk, não sei o quê. E me procuraram, professor, você tem interesse em reativar a oficina? Me explicaram, falei, não, a gente reativa. Apesar de, na época da faculdade, eu gostar de música muito, eu, com boa parte das pessoas ditas bacanas, se alfabetizou através dos quadrinhos, né? Então, a minha primeira foto, a foto mais antiga que eu tenho, que eu me lembro, é sou sentado num chão lá em São Paulo, lendo um gibi na mão. Então, de algum modo, o gibi faz parte da minha vida, mas desde o primeiro registro fotográfico ele é há muito tempo. Então, aquelas coisas de adolescente, quadrinho, videogame, música. E a partir do meu envolvimento com a oficina, falei, bom, vou ter que começar a ler alguma coisa com quadrinhos, eu não posso ficar coordenando um projeto no qual eu seria apenas um mero leitor, né? Aí fui começar a comprar os livros do Scott McCloud, do Will Eisner, do Valdomiro Vergueiro, esses livros que vão discutindo os quadrinhos, a produção, do ponto de vista teórico, do ponto de vista técnico, e fui achando bacana e foi me seduzindo, e a minha estante de livros dedicados a quadrinhos tem um espaço ainda bem reservado para os quadrinhos, né, além das outras áreas de interesse. E aí, assumindo a frente da oficina, o que foi que mais
marcou assim, essa mudança do, da forma como era feita antes, porque, como o professor Jesuíno falou pra gente, antes eles se reuniam para conversar sobre o quadrinho, para falar mal, para falar bem, para expor. Isso a gente continua fazendo até hoje. Não, né? Nas aulas, todo mundo assim, fala com mal, certeza. Filme, assim, do quadrinho. Inclusive, vou frisar de novo, né? Eu não sei se você se recorda, mas eu também já fui oficineiro, né? Também já fui aluno. Sei bem como é isso, inclusive na alterna da oficina, eu com outras pessoas, a gente tentou organizar um grupo que não deu certo, mas esse pessoal continua conversando, falando mal sobre quadrinhos até hoje. Mas eu digo assim, a mudança que foi que houve na metodologia, antes era uma, entre aspas, uma conversa. Hoje em dia a gente já vê a oficina como, como o pessoal costuma dizer, e me corrija se eu estiver errado, uma cadeira, o pessoal que faz jornalismo, tem ela como uma cadeira adicional, e ela se tornou uma referência a tal ponto que existe todo um sistema metodológico, digamos assim, o ensino bem estudado. O que foi que fez, não sei se foi só você ou as outras pessoas, fazerem essa mudança, ter essa transformação da forma como era antes para o que ela passou a ser hoje? É, a grande diferença que eu vejo é que o Jesuíno é artista plástico, é quadrinista, né? É um artista, eu não sou. Não sei nem se eu sou professor, mas enfim, tá? Mas enfim, então o Jesuíno, ele tinha propriedade intelectual para sentar com as pessoas e discutir, isso aqui não se faz, isso aqui está certo, isso aqui está errado. Eu não tinha essa... O que eu achava que eu sabia fazer era ensinar. Bom, se, assim, se dizia o velho Roland Barthes que o professor é aquele que ensina o que não sabe, então vamos tentar seguir esse dito e fazer essa coisa. Logo, com o passar do tempo, você vai se envolvendo e vai começando a se instrumentalizar. E talvez essa tenha sido a grande diferença. Tá? Eu não tinha, vamos dizer, envergadura moral para chegar para um aluno e dizer, olha, isso aqui não está perfeito, isso aqui vai ser melhorado, não sei o quê. E a partir do momento que você vai começando a ler quadrinhos com outro olhar, não com o olhar do leitor, mas com um olhar de leitor crítico, né? Isso aqui funciona, isso aqui não funciona, isso aqui pretende outra saída gráfica, o que quer que seja, você vai começando a se sentir mais seguro para poder efetivamente, não é criticar o aluno, mas dizer assim, olha, melhor se fosse assim. Tanto é que na oficina a gente não faz uma avaliação final. Eu acabei nem comentando ali. O que a gente faz? A prova que o aluno faz no começo do semestre, por exemplo, a gente entrega para ele no final e diz assim, avalie o seu percurso ao longo do tempo que você teve aqui. O que você mudaria nessa página que você fez há um ano atrás hoje? E aí a pessoa, porque só quem sabe o que sabia, o que sabe, é a própria pessoa. Eu não tenho como saber o que a pessoa sabia antes e o que ela vai sair sabendo ao final do curso, então, tá aqui. E a pessoa faz a própria avaliação dela, que para mim é a mais importante, né? Que a própria pessoa se avalie, cara, eu hoje eu não botei esse balão aqui. Enfim, quando a pessoa consegue fazer uma leitura crítica do que produzia um ano atrás, é porque ela aprendeu efetivamente. Não vou perguntar a pior, porque às vezes é uma situação constrangedora ou triste, mas qual foi a maior alegria desse período? Antes dessa pergunta, fazer outra, há quanto tempo já você está à frente da oficina? Olha, a gente retomou a oficina em 2004 para 2004, a gente preparou os oficineiros, né, os alunos que a gente procurou, e em 2004 a gente reabriu para a comunidade a oficina. Tá? Então, já são 10 anos, 11 anos à frente dessa segunda etapa da oficina. E a maior alegria que eu tive foi ver publicado o trabalho de uma... Ela não chegou nem a ser aluna, não sei, porque ela não fez a prova formal, mas assistiu as aulas com a gente da oficina, uma pessoa chamada Rafaela Poggi, que tem algum tipo de característica especial, e a mãe tinha muitos problemas, não com ela, mas com os professores, diretores de escola, que convidavam ela a sair da escola, porque, enfim... não sabia como lidar com ela em sala, e ver que ela participou das aulas da oficina, depois de algum tempo ela publicou o livro, o Ziraldo fez a lente católica, a apresentação do livro, o livro foi apresentado num episódio da novela Amor da Vida, da Rede Globo, a mãe dela me mandou um e-mail agradecendo a oportunidade que a oficina tinha dado, que a oficina tinha sido importante no desenvolvimento cognitivo da filha, né? Nessa coisa da capacidade de se expressar. As pessoas não sabiam se ela tinha uma forma de autismo ou o que quer que seja. E apesar desse tipo de dificuldade dela, ela conseguiu se expressar através dos quadrinhos. Tá? E a mãe dela ficou muito emocionada, e eu, como seu pai também, ela não tinha como não ficar emocionada. Então, pode até assim, não foi um grande, uma graphic novel, não, mas
assim, talvez tenha sido o mais bacana da oficina nesse período. Para a gente encerrar, como é que você vê hoje o mercado de quadrinho nacional, o mercado de quadrinho local? Como é que se apresentam os ex-alunos da oficina? Tem contato com o pessoal? Eles estão produzindo alguma coisa? Está sendo criada alguma coisa fora os coletivos? Você tem contato com esse pessoal? E como é que está, do seu ponto de vista, o mercado hoje em dia nacional? É manter contato com algum. Não dá para manter contato com todo mundo, isso é impossível, né? Porque também nem todo mundo passa na oficina e depois vai continuar se dedicando aos quadrinhos, né? Mas aqueles que mantêm contato e trabalham com quadrinhos, de vez em quando me procuram, mandam e-mail, mostram algum material para fazer alguma avaliação crítica, né? Com relação ao mercado, como eu costumo dizer, os quadrinhos hoje eles ocupam mais espaço nas estantes das livrarias, né? Você tem aí várias editoras lançando quadrinhos autorais, adaptações literárias de qualidade, inclusive, né? Você tem biografias, relatos históricos, jornalísticos. Então parece que de repente o quadrinho ele adquiriu um status, um estatuto de... É um objeto bacana para se comprar, não precisa ter vergonha de comprar um quadrinho e levar para casa, se eu chegar numa livraria hoje em dia, tá? Eu acho que isso pode ajudar muito o quadrinista, né? Se costuma dizer que só é arte aquilo que o mundo da arte chama de arte, né? Desde o Murinol lá do... gente, a memória... do Duchamp, tá? Perdão, o Murinol do Marcel Duchamp, quando botou no museu, né? Esse aqui é uma obra de arte. Não estou querendo que o quadrinho seja visto como obra de arte, mas como meio de expressão que tem suas particularidades, suas propriedades e que deve ser visto, enxergado como tal e respeitado como tal. Tá? Acho que a partir do momento que a gente conseguir que as pessoas tenham essa percepção, naturalmente o mercado para quadrinistas vai se expandir. Por outro lado também, um bom quadrinista não está esperando o público, está esperando uma obra, não. Um bom quadrinista vai, acontece e fim de papo. Né? Como costumo dizer, não é que a oficina vá criar um grande talento quadrinístico. Também não sei se uma escola de música faz alguém um grande músico, uma escola de cinema faz alguém um grande cineasta. Mas dá um olhar teórico, dá instrumentação, dá possibilidades de enxergar aquele fazer de um modo diferente e pensar em novas possibilidades. E aí, quando isso acontecer, os quadrinistas vão ter provavelmente um espaço maior e melhor. Agradecer de novo a sua participação. A gente vai encerrando por aqui. Vocês já viram aí antes da entrevista um pouco da palestra deles dois, tanto do que criou como que hoje coordena a oficina de quadrinhos. Se você tem interesse, se você quer participar, não sabe como chegar, dá uma orientação pessoal. Como é que o pessoal faz? Quando é que tem inscrição? Onde é que o pessoal pode ir? Você vai na toda. Não, tô brincando. Só procurar no Facebook, procura a oficina de quadrinhos UFC, que a gente está lá, os alunos, os oficineiros, os bolsistas estão lá para dar toda a orientação. E toda a parte de divulgação de datas, de provas, locais, é tudo feito pelo Facebook. Oficina de quadrinhos UFC no Facebook é a chave da mina. A gente vai encerrando por aqui. Você curtiu aí o DQN aqui na Gibiteca de Fortaleza. Mais uma vez, o Aiden participando desse evento para celebrar o quadrinho nacional e que também fez uma homenagem, prestou uma bela homenagem aí à oficina de quadrinhos UFC. Professor, muito obrigado. Até a próxima. Eu agradeço. E a gente espera que a oficina dure mais uns 30 anos. É a ideia.